E o dia foi de prainhas movimentadas em toda a região. Em Buritama, muita gente aproveitou o dia de folga para curtir com os amigos e se despedir do carnaval de 2018. Imagine acordar e curtir essa paisagem em pleno carnaval? Pois é, quem decidiu acampar aqui na Prainha de Buritama teve esse privilégio. São pessoas que trocaram a muvuca da folia pelo sossego nas margens do rio Tietê. A gente aproveita o feriado prolongado para descansar, enquanto as outras pessoas ficam curtindo nos blocos ou na escola de samba, a gente veio para descansar, para começar o ano descansado. A família da Andréia chegou ontem bem cedinho. Uma atividade diferente, né? Muito bom. Tranquila? Muito tranquilo. O sossego é tão grande que até o descanso na rede é garantido. É lógico, curtir a família aí, ó, e viver a vida. A calmaria também é propícia para os apaixonados pela pesca. No carnaval, o rio Tietê também tá para peixe. O clima é de tranquilidade, mas não falta diversão e muita música. Ah, o churrasco também não pode faltar. Na Prainha de Buritama, a segurança foi reforçada nos dias de carnaval, o que deixou os pais mais tranquilos. A criançada aproveita. Eu acho legal. Por quê? Então, porque tem água e tem conchinha para nós brincar. São 1.300 metros quadrados de praia de água doce. Cerca de 90 quiosques estão à disposição dos turistas. Tem churrasqueira, banheiros com duchas, lanchonete e área de camping. Tudo para agradar os visitantes que vêm de todos os cantos da região. Promissão. Birigui. Oriflama! Entre amigos ou em família, o importante é aproveitar. Essa família veio de Magda, cidade que fica a 60 quilômetros de Buritama. Reuniu ontem à noite, já fizeram as coisas, já vieram tudo para cá. Todo mundo animado? Todo mundo animado.